noite, senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos a mais um concerto da Sala Cecília Meirelles, temporada 2021, oferecido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARGE, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e Petrobras Cultural. Hoje, dentro da série Música de Câmara, nós teremos um concerto especial, diferente, em certo sentido, Enoch Arden, um melodrama para narrador e piano, que Richard Strauss escreveu em 1897 para o ator Ernest von Possart, e que conta a história do pescador Enoch Arden. O texto é do escritor Alfred Tennyson, em inglês, e foi depois traduzido para o alemão. Nós teremos aqui, nos artistas que vão apresentar essa obra, Daniel Hertz e Thiago Hertz, ambos atores, diretores, e o pianista Jean-Louis Steuermann. Isso é o programa. Agora, existe um programa subjacente a esse programa musical que vocês vão assistir, que é a relação desses artistas com a própria Sala Cecília Meirelles. Jean-Louis Steuermann, que já frequentou esse palco diversas vezes, foi diretor dessa casa a partir de 2015 até 2017. E Tiago e Daniel Hertz e Thiago Hertz são, respectivamente, filho e neto de George Hertz, que foi o fundador da Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles. Então, além de toda a questão artística, nós temos raízes afetivas bem fincadas no palco dessa casa. Um bom espetáculo a todos. Muito obrigado. A longa linha dos penhascos, ao quebrar-se, deixa um claro, e nesse claro vê-se a espuma que se espraia sobre areias amarelas. Além, telhas vermelhas avançam para o estreito cais como um cardume. Logo, uma igreja derruída. Comprida, a rua alonga-se mais acima até um moinho acastelado. E erguendo-se no alto, por trás dele, uma encosta escura. Por fim, um bosque de avelãs, frequentado no outono pelos apanhadores de nozes, floresce verdejante numa concavidade da colina. Thank you.
ali naquela praia, há centenas de anos, três crianças de três famílias. Annie Lee, a mais bela garotinha do porto. Philip Ray, filho único do moleiro. E Enoch Arden, cujo pai, marinheiro, o deixou órfão num naufrágio. Brincam em meio aos restos que o mar traz para a praia. Embaixo do rochedo havia uma caverna estreita. Nela as crianças brincavam. Um dia Enoch era o dono, no dia seguinte Philip, enquanto Annie era sempre a dona. Vez por outra, Enoch tomava posse por uma semana inteira. Esta casa é minha e de minha mulherzinha. Minha também, dizia Philip. E se acaso brigassem, Enoch, mais robusto, é quem vencia. Então, Philip, com seus olhos azuis, afogado no impotente enfurecer das lágrimas, gritava: eu te odeio, Enoch! Annie, então, chorava por faltar-lhe companhia. Que não fossem brigar por sua causa, pois seria ela a mulher de todos os dois. Mas quando se esvaiu a rósea aurora da infância e o novo ardor do ascendente sol da vida foi por ambos sentido, ambos se apaixonaram pela moça. Então Enoch declarou-lhe amor, enquanto Philip amava em silêncio. Mas a moça parecia gostar mais de Philip do que de Enoch. No entanto, amava Enoch, embora o não soubesse, e se lhe perguntassem, negaria. Enoch firmou consigo mesmo um propósito de vida, que era o de poupar o quanto que pudesse para comprar seu barco e construir um lar para Annie. E de tal forma prosperou que, enfim, nenhum mais feliz, nem mais audaz pescador, mais cauteloso no perigo, mourejou pelas longas léguas daquela costa desgastada do que Enoch. E quando completou seus 21 janeiros, comprou seu barco e construiu para Annie um lar simples como um ninho a meio da subida da estreita ruela que galgava em direção ao moinho. Então, na tarde de um dourado outono, festejando o feriado, os jovens foram com sacas, cestas grandes e pequenas, colher as avelãs. Philip ficou para cuidar do pai, que estava doente, uma hora para trás. Subindo a encosta, lá onde o íngreme bosque começava a afundar na planura, viu os dois
Irene e Enoch, sentados de mãos dadas, os grandes olhos dela e a face dele ardendo com a sagrada e quieta flama que brilha num altar. Philip olhou e nos olhos e faces leu seu fim. E quando as faces se encontraram, e ai, deitaram juntas, qual fera ferida, Philip embrenhou-se no coração do bosque. E enquanto os outros davam-se aos folguedos, Philip teve sua hora amarga. Ergueu-se e foi, levando o infinda angústia em seu peito. Então, enfim, Enoch e Eni se casaram. Felizes os sinos tangeram e felizes os anos se passaram. 7 anos bem felizes. 7 anos de saúde, de abastança, de sentimento mútuo e de trabalho honrado. Com filhos. Primeiro uma menina. E despertou-se em Enoch com o primeiro gemido do primeiro filho, o nobre anseio de guardar até a mínima parcela de seus ganhos para dar àquela criança uma formação mais adequada do que a sua ou do que a de Annie. Desejo renovado quando 2 anos depois um menino chegou, o ídolo das solidões da esposa, quando Enoch navegava em mares tormentosos, ou quando retornava por terra. Então, algo mudou, como as coisas humanas todas mudam. 10 milhas ao norte daquele estreito porto, abriu-se um novo ancoradouro. A ele, às vezes, Enoch costumava ir por mar ou pela terra. E, uma vez lá estando, ao escalar um mastro na enseada, por desgraça, despencou por terra. Tinha partido um membro quando o levantaram. E, enquanto esteve um tempo a recompor-se, a esposa lhe deu um outro filho que nasceu doente. Outra mão teve que ampará-lo em seu ofício para ganhar o pão, o dela e o das crianças. E sobre Enoch, embora homem de fé, temente a Deus, porque se achava inválido, a dúvida tombou. Ver os filhos caminhando doravante para uma vida miserável, de penúria, com a mãe, a quem amava, a mendigar, parecia-lhe um pesadelo da alta noite. Então, Enoch rezou. Que se salvem. Não importa o que me ocorra. E, enquanto assim rezava, o capitão do barco em que Enoch serviu, conhecendo-lhe o infortúnio, veio, pois sabia que homem era e o seu valor, veio dizer-lhe que se aprestava um navio para a China e que ainda não tinha um imediato, quem sabe Enoch viria. Muitas semanas ainda faltavam para o embarque, para fazerem vela. Enoch aceitaria?
E Enoch, sem titubear, aquiesceu, jubiloso por ver sua prece atendida. Contudo, a esposa, as crianças, se ele zarpar, que fazer? Então, Enoch quedou-se longamente a ponderar seus planos, vender o barco. Mas se o amava tanto, quantos mares bravios enfrentou em seu bojo? Conhecia-o bem como um cavaleiro conhece seu cavalo, mas devia vendê-lo. E com o dinheiro da venda, comprar comida e roupa, mandar Eni vender tudo quanto os marinheiros e as esposas lhes quisessem comprar. Poderia, assim, manter a casa em sua ausência. Dessa forma, Enoch, no coração, dispôs de tudo. Mas, voltando à casa, foi encontrar Eni pálida, ninando o filho doente, seu último rebento. De um salto, o recebeu com um grito de alegria e depois o frágil infante, a criança em seus braços. Enoch tomou-o, apalpou-lhe os pobres membros, aquilatou-lhe o peso e o tratou paternalmente. Mas não teve coragem de revelar seus propósitos a Eni, senão pela manhã, quando lhe disse: pela primeira vez, desde que se casaram, Eni contrariou a sua vontade, não com uma oposição alvoroçada, mas com reiteradas súplicas, muita lágrima, muitos beijos amargos, dia e noite renovados, certa de que alguma desgraça adviria disso. Implorou-lhe, suplicante, caso se preocupasse com ela ou com seus filhos, que não fosse. Ele, sem se preocupar consigo, mas com ela e com os filhinhos, deixou-a ali, rogando em vão. E, contristado, levou a cabo a sua decisão. Enoch enfrentou a manhã da despedida com bravura e brio. Todos os tremores de sua Eni, exceto a sua própria Eni, eram sorrisos para Enoch. Contudo, Enoch, como um homem bom e temente a Deus, se prosternou e, naquele mistério em que o Deus no homem é o mesmo que o homem no Deus, rogou por uma graça para a mulher e os filhos, acontecesse o que lhe acontecesse. Então falou: Eni, esta viagem, pela graça de Deus, há de nos trazer bonança para todos. Vamos, Eni, vamos, anima-te com a partida. Mas quando dirigiu a corrente de sua fala para coisas mais sérias, à maneira dos marinheiros, rudemente sermonando sobre a providência divina e a fé em Deus, ela ouviu. Ouviu e não ouviu. Com pouco, ela falou: Oh, Enoch, és sensato. Mas sinto que, apesar da tua sensatez, a tua face nunca mais verei. Pois bem, disse-lhe Enoch, verei a tua. Eni,
O navio em que velejo há de passar aqui, disse-lhe o dia, arranja uma luneta, foca na minha face, que eu rirei dos teus temores. Mas, chegado o último dos últimos momentos, Annie, querida, fica conformada, hein? Cuida da criança e, até a minha volta, mantém tudo em boa ordem, pois eu tenho que ir. E não temas por mim. Ou, se temeres, confia a Deus os teus cuidados. Deus é a âncora segura. Deus, Deus está além, nas mais longínquas partes. Se eu fugir para elas, eu o estarei deixando, Annie. O mar é dele. É dele, pois ele fez o mar. Enoch ergueu-se, lançou os fortes braços em redor da esmorecida esposa e beijou as coitadas criancinhas. Mas quanto ao terceiro, o doentinho, que dormia depois de uma noite de febril vigília, quando Annie ia acordá-lo, Enoch disse, não, não o levantes, deixa-o dormir. Como esse pobre iria depois lembrar-se disso? E no berço o beijou. Mas Annie cortou da testa da criança um pequenino cacho e deu-lhe, que Enoch guardaria por todo o seu futuro. Mas que agora, na pressa, botou na trouxa, acenou-lhes com a mão e partiu. Mencionado por Enoch, arranjou a luneta, mas em vão. Talvez por não sabê-la manejar, talvez seu olho úmido, a mão trêmula, mas não o viu. E enquanto Enoch acenava no deck, o barco o momento passou. O último topo da distante vela sumiu-se ao longe. E Annie chorou longamente por ele. A criança que nasceu doente cresceu ainda mais doente e, como um pássaro cativo que escapa de repente, a alma da inocente criança partiu para o além. Thank you.
Na mesma semana em que Anne enterrara sua pobre criança, o nobre coração de Philip Ray, que ansiava pela paz da moça desde a partida de Enoch, que nunca mais a vira, reprovou-o por estar tanto tempo afastado. É verdade, disse Philip, devo agora visitá-la. Talvez lhe dê algum conforto. E assim foi. Chegou de fronte à solitária casa, duas vezes bateu e, como não abrissem, entrou. Mas Anne, ainda imersa em seu pesar, mal refeita do enterro do menino, não se dispunha a olhar nenhuma face humana, mas voltou contra a parede a sua própria e soluçou. Então, Philip, ali de pé, começou hesitante. Anne, vim te pedir um favor. Vim te falar sobre coisas que ele próprio queria. Ele, Enoch, seu marido. Eu te suplico, pelo amor que tu dedicas a ele e a seus filhos, que não me digas não, pois se aceitares, Anne, quando Enoch regressar, aí então podes pagar-me. Se aceitares, Anne, pois sou rico e vivo na prosperidade, então deixa-me pôr os meninos no colégio. Este é o favor que vim aqui te pedir. Então, Anne, tendo a fronte apoiada na parede, respondeu: não te posso olhar de frente. Sinto-me tão tola e tão acabrunhada. Quando entraste, minha dor me acabrunhava, mas agora foi tua bondade que me acabrunhou. Mas Enoch está vivo. Sinto isso dentro de mim. Ele irá pagar-te. Dinheiro sempre se pode pagar, Philip, mas não uma bondade como a tua. E Philip perguntou: então vais me deixar que o faça? Philip pôs as crianças na escola, comprou os livros e, em todos os sentidos, agiu como quem cumpre o seu dever consigo mesmo, fazendo-o pelos outros. Correndo, vinham desde longe pela rua para alegres responder à sua alegre saudação. As crianças eram os senhores de sua casa e de seu moinho. Atormentavam-lhe o paciente ouvido com suas queixas ou com suas alegrias, agarravam-se a ele, com ele brincavam e o chamavam Pai Philip. Pai Philip. Philip ganhava a proporção que Enoch perdia, pois Enoch lhes parecia agora distante e incerto como uma visão ou um sonho, vago como um vulto visto ao despertar do dia, no mais remoto fim da avenida, indo não se sabe para onde. Então, 10 anos se passaram desde que Enoch deixou o lar e o chão natal. Deixou suas terras sem dar notícias. A
aconteceu um dia que as crianças desejaram ir com as outras colher as avelãs do bosque. Annie iria com elas. Então foram pedir ao pai Philip, como o chamavam, que também viesse. Foram achá-lo no moinho, coberto de farinha. E ali, ao lhe pedirem, pai Philip, venha conosco, ele negou. Mas quando as crianças insistiram para que viesse, Philip sorriu e aquiesceu bem rápido ao pedido, pois Annie não viria também? E lá se foram. Mas, a meio escalar da íngreme colina, logo ali onde a orla do bosque começava a pender para o côncavo, Annie sentiu as forças lhe falharem e, ofegante, pediu, queria descansar. Mas Philip, sentando-se a seu lado, esqueceu sua presença e se lembrou daquela hora amarga que um dia passou naquele bosque, naquele mesmo bosque. Um animal ferido rastejando nas sombras. Por fim, falou erguendo o nobre senho. Olha só, Annie. Olha como estão alegres as crianças no bosque. Exausta, Annie. E ela nada falou. Exausta. Mas colocou suas mãos sobre o rosto. Então, Philip, aproximando-se um pouco mais, lhe disse, Annie, eu tenho algo que guardo na cabeça e há tanto tempo que trago isso na mente, que embora não saiba como começou, eu sei que por fim vai acabar agora. Oh, Annie, está além da esperança, acima de qualquer possibilidade que esse alguém que a deixou nesses 10 longos anos ainda esteja vivo, Annie. Pois então, deixa-me falar. Sofro por ver-te a sós, a precisar de ajuda, tão pobre. Não posso ajudar-te da maneira que eu queria, a menos que... Talvez já o saibas o que eu queria que soubesses. Annie, eu quero casar-me contigo. Então, Annie falou, ternamente respondendo. Philip, tem sido como um anjo bom de Deus em nossa casa. Deus te abençoe por isso. Que Deus te recompense, Philip, com alguém que seja mais alegre do que eu. Podemos viver duas vezes. Poderás ser amado como Enoch o foi. O que estás me pedindo, Philip? Ficarei contente, respondeu, em ser amado um pouco depois dele. Oh, exclamou Annie, assustada como estava. Caro Philip, espera um pouco. Se Enoch voltar, mas ele não vai voltar.
Porém, espera um ano. Sim, um ano passa rápido. Sem dúvida estarei mais segura em um ano. Oh, Felipe, espera um pouco. Felipe disse tristemente: Annie, já que esperei a minha vida inteira, eu posso esperar mais um pouco. Não, não, exclamou Annie. Eu me comprometo, eu te dou a minha palavra em um ano. Um ano. Não podes esperar teu momento como eu esperei o meu? E Philip respondeu: vou esperar um ano. E, como se fosse num momento, aquele outono, noutro outono, outra vez reluziu, e lá estava Philip de novo à sua frente, cobrando-lhe a promessa. Já tem um ano? Indaga Annie. Eu acho que sim. As amêndoas de novo estão maduras. Annie, vem aqui para ver. Mas Annie descartou. Tinha tanto que fazer. Uma tal mudança. Um mês. Um mês. Lhe desse um mês. Sabia que fizeram uma promessa. Mais um mês. Só mais um mês. Então, Philip, com seus olhos cheios daquele anseio de uma vida inteira e com a voz tremendo um pouco como a mão de um bêbado, disse: o tempo que quiseres, Annie, o tempo que quiseres. A essa altura, as manhosas intrigas do porto, inconformadas com a prudência obstrutiva, começaram a irromper, qual se tivessem fundamento. Alguns achavam que Philip se aproveitava dela, outros que ela resistia para melhor atraí-lo, e outros zombavam de Annie e Philip igualmente, que eram gente simplória, que não sabe o que faz. E um, que reunia em si todas as maldosas cismas como ovos de serpente num ninho, escarnecendo, via nos dois o pior. Seu próprio filho, em silêncio, ficava, deixando transparecer às vezes, mas a filha, cada vez mais, insistia para que Annie se casasse com aquele a quem todos queriam, salvando assim a casa da extrema pobreza. A rosada face de Philip, agora contraída, se tornava preocupada e pálida. E tudo isto sobre Annie recaía como uma censura gelada. Por fim, numa noite, aconteceu que Annie, sem conseguir dormir, rogava veemente por um sinal de Enoch. Será que ele morreu? Então, rodeada pelo paredão da noite, não suportou o expectante terror do coração, saltou da cama, correu para acender um lume e, desesperada, agarrou-se à Santa Bíblia, abrindo-a de par em par em busca de um sinal. De repente, botou o dedo sobre um texto. Sob a palmeira. Isto nada lhe dizia. Não fazia sentido. Fechou o livro e foi dormir. Mas ei-lo, ali, sentado numa encosta, sob a palmeira, e tendo ao alto o sol, lá se foi, pensa, está feliz e canta,
Hosana nas alturas. Além, além, brilha o sol da retidão, e são as palmas que os eleitos espalham, proclamando: Hosana nas alturas. Ela acorda e resoluta chama Philip e diz-lhe abrupta: não há razão para não nos casarmos, pois, pelo amor de Deus, diz Philip, e de ambos, se nos vamos casar, que seja agora. Se casaram, repicaram os sinos, alegres sinos, quando se casaram. Mas nunca o coração bateu-lhe alegre. Um passo a perseguia no caminho, mas de onde vinha? Uma voz no ouvido, mas a de quem? Não ficava sozinha em casa, nem queria andar sozinha. O que a afligia, pois, se quando entrava, sua mão hesitante na tramela temia abrir. Philip julgou saber. São dúvidas comuns ao seu estado. Espera um filho. E ao lhe nascer o filho, foi como se ela própria renovasse. Novo instinto de mãe pulsou-lhe o peito. Philip tornou-se tudo para ela e o instinto misterioso se esvaiu. E onde andava Enoch Arden? Alegremente engajado no barco Boa Sorte, que, embora deitando velas no rumo de Biscaia, sulcou violentas ondas para o leste. Foi levado suavemente para as Ilhas Douradas até o silêncio do seu porto oriental. Ali, Enoch negociou por conta própria. Adquiriu estranhos animais para os mercados da época e também um lagarto dourado para suas crianças. Seguia menos favorável à viagem de volta. A tempestade arrastou o navio tão fortemente que, após se ouvir o grito, vagalhões,
Veio o estrondo do choque, a ruína e a perda de todos. Exceto a perda de Enoch e de mais dois. Em meio à noite, boiando sobre destroços, os náufragos foram dar de manhã à praia de uma ilha rica, mas a mais solitária na solidão do mar. Não havia ali carência de sustento humano. Frutas doces, nozes saudáveis, raízes nutritivas. Nem, salvo a tristeza, lhes parecia difícil enfrentar aquele desamparo. Numa garganta da montanha, um mirante para o mar, construíram, coberta de folhas de palma, uma cabana. Meio cabana, meio caverna primitiva. Assim, os três, postos nesse Éden de fertilidade, viveram num eterno verão. Porém, desolados. Um deles, o mais moço, pouco mais que um menino, ferido na noite do naufrágio, ali morreu após três longos anos de uma morte em vida. E o companheiro de Enoch, sem cuidado consigo, ao furar um tronco caído para fazer fogo, morreu de insolação. E Enoch, então, sobreviveu sozinho. Nessas mortes, Enoch sentiu que Deus lhe avisava. Espera. Era um náufrago perdido à espera de uma vela. Mas em dia algum, essa vela ele viu. Mas todo dia o sol surgia em raios escarlates entre palmeiras, juncos, precipícios. Um clarão sobre as águas do levante. Um clarão sobre a ilha à sua frente. Um clarão sobre as águas do oriente. Vinha depois à noite em céu de estrelas o uivo do mar e novamente o sol raiava e nenhuma vela. Certa vez, na sua vigília imóvel, um lagarto dourado o tocou. Como um fantasma gerado de fantasmas. Que viesse assombrá-lo. Ou seria ele mesmo, assombrando gente, coisas e lugares lá, na sua terra perdida, além do horizonte. Os filhos a falar. Ana, a casa, a subida da rua, o moinho, as trilhas, a igreja, o barco que vendeu, as madrugadas frias de novembro, os campos orvalhados, a chuva fina, o odor das folhas mortas e o murmúrio do mar cinzento. E de outra vez, tangendo em seus ouvidos, em som festivo, embora bem distante, ouviu bater os sinos de seu porto, sem saber a razão. Estremeceu. E quando a bela e malfadada ilha voltou-lhe à mente, se seu coração não estivesse falado com aquele que, estando em toda parte, a parte nunca vemos,
Certo, iria morrer de solidão. Ano após ano, chuvosas e ensolaradas estações se sucederam. Ele não perecera ainda quando a sua solitária sina chegou abruptamente ao fim. Outro veleiro, em busca de água, desviado por ventos imprevistos de seu curto destino, se acercou da ilha sem noção de onde estava. Quando o contramestre vislumbrou a cascata que escorria das montanhas, mandou uma equipagem à terra que ali se precipitando em busca de um regato ou fonte, logo alvoroçou a praia com seus clamores. Descendo pela encosta da montanha, lá vinha o solitário Enoch, de longos cabelos e comprida barba, queimado, encanecido, mal parecendo humano, gaguejante, trôpego, com ares de idiota e inarticulada fúria, fazendo-lhe sinais que não podiam compreender. Mas mesmo assim, levando-os para onde estavam os riachos de água doce. Sua língua, há muito entorpecida, se havia perdido. Até que se fez compreender. E para bordo eles o trouxeram com suas pipas d'água. E ali, então, a história que ele engrolou indistintamente, a princípio pouco acreditada, assombrou e comoveu quantos a ouviram. Nenhum dos tripulantes vinha de seu país ou podia esclarecer suas perguntas, especialmente aquelas que lhe interessavam. Sua imaginação corria à frente do indolente vento neste retorno. Até que, sob uma lua encoberta pelas nuvens, Enoch, tal um amante, no último resquício de suas forças, aspirou o hálito matinal das campinas orvalhadas da Inglaterra. E naquela manhã, oficiais e marujada em peso, penalizados com a sorte deste homem, fizeram uma coleta e o deram a ele. E manobrando ao longo da costa, deixaram-no naquele mesmo porto de onde um dia ele havia partido. Ali, Enoch não trocou palavra com ninguém. Mas a caminho de casa, que casa? Teria ele uma casa? Enoch foi andando ao longo da estrada à sua frente. Ele finalmente chegara a seu lugar. O coração prenunciando só calamidade. De olhos fitos nas pedras do chão, chegou à casa onde Anne vivia e o amava. A ele, aos seus filhos que nasceram naqueles 7 anos felizes e distantes. Mas não achando ali nem luz, nem um murmúrio, um anúncio de vento se luzia através da névoa. Arrastou-se mais para baixo pensando. Morto. Ou mortos para mim. Descendo, chegou às águas do porto, que outrora conhecia. Pensou que já não existia. Porém, quem tinha partido era o dono. E a viúva, Miriam Lane,
mantinha a casa com os minguados tostões de cada dia. Refúgio agora mais calmo, com quartos de aluguel para forasteiros. Enoch lá ficou por muitos dias. Silencioso. Mas Miriam Lane era alegre e tagarela. Não deixava falar. Porém, se intrometendo, contou-lhe sem saber, Enoch, irreconhecível de tão queimado e abatido, a história inteira da sua própria casa. A morte do filho. A penúria crescente. Como Philip levou os filhos dela para a escola, ali mantendo-os. A longa corte que ele fez. A lenta adesão dela. O casamento. O nascimento do filho de Philip. Mas em seu semblante não passou nenhuma sombra. Nenhuma contração. Só no fim, quando ela disse: o pobre Enoch ficou perdido e abandonado. Ele, balançando pateticamente a cabeça grisalha, repetiu murmurando: perdido e abandonado. E de novo, num suspiro mais fundo, murmurou: perdido. Preciso ver de novo aquele rosto amado para saber se ela é feliz. E de tal forma o pensamento exasperava e exauria que o impeliu até a colina. A casa de Philip dava frente para a rua com uma cancela que abria para um descampado. Mas Enoch esgueirou-se ao comprido do muro e dali, do lugar que melhor fora que tivesse evitado, se um sofrimento como este pode saber o que é melhor ou não. Dali, ele viu. Philip, o desprezado pretendente de outros tempos, rosado, robusto, com seu filho ao colo. Inclinada sobre seu segundo pai, a moça, uma Ellie mais nova, mais altiva, loura, bem alta, brincando com a criança que erguia os braços naquele pega e não pega, enquanto riam. E à esquerda da lareira, viu a mãe a olhar insistentemente para um jovem e vez por outra se voltando para falar com aquele que era também seu próprio filho, que ao lado, esguio, forte, lhe dizia algo agradável, pois sorriu. Quando morto, de volta à vida, viu a esposa, não mais sua esposa, e o filho dela, não dele, entre os joelhos do pai, tanto calor e paz, tanta aventura, seus próprios filhos altos e bonitos, e aquele outro homem reinando em seu lugar, tendo os direitos dele e o amor de seus próprios filhos. Então ele tremeu de medo e se conteve para não gritar seu horrível grito, que no momento, qual o clarim do juízo final, destroçaria a paz daquele lugar. Então, voltando como ladrão furtivo, silenciando cascalhos sob os pés, tateando o muro do jardim, temendo desmaiar, cair, ser visto, Enoch chega ao portão, abre o fecha leve, como a porta do quarto de um doente, e sai nas sombras do descampado. Quis se ajoelhar, mas seus joelhos fraquejaram, e então caiu de bruços, e os dedos, eles enterrou no chão, pregando. Quem poderá suportar? Por que
fui salvo. Oh, Todo-Poderoso Salvador, que me amparaste na ilha deserta, sustentai-me, meu Pai, nesta solidão por mais um tempo. Valei-me. Dai-me forças de não dizer-lhe, nem deixar que ela o saiba. Ajudai-me a manter aquela paz. Também, meus filhos, como não falar com eles? Não me conhecem. Eu me trairia. Não, nunca. Adeus, beijo de pai. Minha filha é tão semelhante à mãe. Outro meu filho. E a mente se acalmaram, mantendo-o em transe. Mas quando se ergueu de volta a solidão de agora, ao descer a longa e estreita rua, veio martelando em seu cérebro, cansado, o estribilho de uma canção cruel. Não lhe dizer, nem lhe deixar que o saiba, nunca, nunca, nunca. Sua resolução fizera-o renascer. Não se sentia infeliz. Disse ele a Miriam Lane: a mulher do moleiro, Felipe, não teme que o primeiro marido dela esteja vivo? Disse Miriam Lane: pobre coitada, temeu muito. Se você lhe pudesse dizer que o viu morto, isso lhe serviria de consolo. E ele pensou: quando Deus me chamar, ele há de sabê-lo. Vou esperar que me chame. E Enoch pôs-se então, recusando caridade, a trabalhar por seu magro sustento. Mas como se trabalhasse para si? Labutava sem futuro. Girou em torno de si mesmo, até o dia em que uma tristeza veio como uma enfermidade amena, gradualmente abatê-lo, até que ele não pôde mais agir. Ficava em casa, numa cadeira, ao pé da cama. Enoch suportava sua fraqueza alegremente, como um náufrago na praia vê com alegria, ao abrir-se de uma névoa, o barco que lhe traz a esperança de salvar a sua vida
deste desespero. Enoque via a morte vir a seu encontro e tudo ter um fim. Talvez, depois que eu me for, ela venha a saber que a amei até meu último dia. Chamou então em voz alta por Mineleim e lhe disse: Dona, tenho um segredo. Porém, quero que jure, antes de lhe contar, que jure sobre a Bíblia não revelá-lo a ninguém antes que eu já esteja morto. E sobre a Bíblia, meio assustada, ela jurou: Você conhece Enoch Arden desta vila? Se conheço. Eu o conheci há muitos anos. Lembro-me dele descendo pela rua, tendo a cabeça erguida, sem se importar com ninguém. Vagarosa e tristemente, Enoque respondeu: Penso não ter mais que 3 dias de vida. Eu sou esse homem. Diante do que a mulher lançou um grito meio incrédulo, meio histérico: Você, Enoque, você? Não! Ele era certamente mais alto que você. Enoque retrucou-lhe: Deus me reduziu a isto que hoje sou. A dor e a solidão acabaram comigo. Saiba, contudo, que sou aquele que se casou, mas seu nome mudou, que me casei com quem se casou com Felipe. Sente-se e ouça. Então lhe contou toda a viagem, o naufrágio, a vida solitária e o seu retorno. Como foi espreitar Anne? Enquanto a mulher ouvia, o seu coração ansiava ardentemente sair e dizer a toda a gente do porto que Enoch estava vivo e contar o seu infortúnio. Mas respeitando a promessa em que se achava presa, disse apenas: Veja ao menos seus filhos antes de partir. Deixe-me buscá-los, Enoque. E levantou-se, ansiosa para trazê-los. Enoque a deteve, dizendo: Mulher, não me perturbes na minha finitude. Quero morrer com a minha decisão. Sente-se aí de novo. Olhe-me e escute enquanto ainda tenho forças. Peço, quando a vir, dizer-lhe que morri abençoando-a, rezando de amor por ela, e que em minha desgraça eu a amei muito. Como no tempo em que estivemos juntos. E diga à minha filha Anne que a vi tão semelhante à mãe, que eu morri dando-lhe a bênção e rezando por ela. A meu filho, que morrendo eu o abençoei. E diga a Felipe que eu o bendisse. Ele só fez o bem a todos nós. Se meus filhos quiserem me ver morto, que em vida eles pouco viram, que venham,
Eu fui seu pai. Anne não deve vir, pois minha face a espantaria para sempre. Agora, só me resta um de meu sangue e que há de me abraçar lá, no outro mundo. Este cabelo é dele, ela o cortou. Deu-me e eu guardei por todos esses anos, levando-o agora comigo para a cova. Mas mudei de pensar, pois hei de vê-lo a ele mesmo em sua glória. Assim, quando me for, demo-no a ela, ser-lhe-á de algum consolo, além de lhe servir também de prova de que sou eu. Emudeceu. Então, na terceira noite, depois disto, enquanto Enoch estava ali, gélido e pálido, e Mirelem, a intervalos, velava e dormitava, veio do mar um chamado em voz alta. Todas as casas do porto despertaram. Enoch acordou, ergueu-se, abriu os braços amplos, gritando a toda voz: a vela! A vela! Estou salvo. E caiu, sem nada mais dizer. E assim, findou-se a brava e heróica alma. Quando foi de seu enterro, raras vezes o porto viu tão nobre funeral.